Mamãe, a Sara Sabão tem uma garrafa. É mesmo, não? E pra que tu quer uma garrafa? Ah, deixa pra lá. Eu vi uma lá atrás. O Fábio é acima da boquinha da garrafa. O que teu irmão tá fazendo ali? Armária, que levanta, tá parecendo uma lagartixa de parede. Eu tô dançando na boquinha da garrafa. Oxe, eu quero dançar também, hein?